Hidráulica aqui. E a Cirilo, na Padache Dinama. E a Nascaju, com aqui a Hidráulica, do Boi Jachita. E daí aprende malmente nas palbá, leva na água, e estraza o pavarato na leva. Estraza o dar, ou te embista. É tão minha, sama assim na história. Sama glave na chusta, já chita. Eles de ani ratiati, e gra na perigina, prava estarunu, e a pavarato na prava. Pai, tu meta sam glave na cagda e a pasmatriu já chita. Eis ani, hatiat. Na perigina igra, e as traz uma leva, o da. Boa. Abisato da leva, na gá, jos que passe, e as traz o bit. E na gda, na prava. Eis ia pro animal mestre, de ex. E as do 3 segundos máximo, estraza orexeira. Liba passe, liba o dar. Daí a polutinha mexe, a toja, a pavarata na leva. Esse já chita e grana, pregena, e amagu o táxi dele, toja. Lá segundo, estraza. Liba o dar, liba passe na daia. Seja chita et snai, no cacdai, as delo bistra et a prosta bichance. Svami Bill, Sivone, na padar Cirilo, na esvido Shiraz, bute pagavariva drible.